E agora, eu vou convidar todos vocês para a próxima atração. Mas, lembrando que nós temos ainda a nossa premiação. E aí, então, na construção desta noite de hoje, nós temos agora uma próxima atração. Mas eu quero ter certeza que todo mundo... Vocês estão me ouvindo bem? Como o Randolph perguntou, está todo mundo me ouvindo bem? O senhor está me ouvindo bem? Está vendo? Eu sinto necessidade de fazer um pequeno check-up na plateia. Ih, meu Deus do céu, o palhaço vai descer ao público. Esta é uma hora que causa uma certa tensão na plateia. A gente percebe que os pescoços começam a enrijecer, as pessoas começam a olhar fixo na nuca do colega da frente, a gente consegue, inclusive, detectar manifestações religiosas, espirituais, com mantras que você pode detectar da cabeça das pessoas que falam: tomara que ele passe reto, tomara que ele não me veja, tomara que ele não me escolha. Mas é uma questão de olho clínico, e não é hoje que a sua oração chegou ao seu destino. Qual é o seu nome? Cláudio. Cláudio, boa noite. Cláudio, eu olhei para você aqui atrás e perguntei, você está ouvindo bem? Você ouviu minha pergunta? É mesmo? Mas você se importa, como especialista em besterologia, você se importa se eu fizer um check-up no seu órgão auditivo? O auditivo, certo? Eu vou pegar você como uma amostragem da plateia. Se você me der licença, como está muito iluminado, eu vou fazer uma conchinha. Ah, Cláudio, muito interessante. Você sabe que eu tenho já boas notícias para você. Olhando aqui, eu não consigo ver a cabeça. Colega aqui ao lado, isso é muito bom, sinal que você tem bastante coisa aqui dentro. Mas eu acho que você devia dar uma olhada no que você anda carregando, se você me permite compartilhar com o pessoal. Interessante, Cláudio. Cláudio, você tem noção do que você anda carregando aí dentro da cabeça, querido? Passa. Tem noção, Cláudio? Não, eu estou te perguntando, Cláudio, porque a coisa é comprida, filho. Exatamente o negócio. Cláudio do céu, meu Deus, olha, Cláudio, meu Deus, Cláudio, você se dava conta, meu querido, que tinha... Cláudio do céu, meu Deus, Cláudio, pelo amor de Deus, quanta coisa, olha, e ainda tem mais lá dentro, Cláudio. Gente, olha o que o Cláudio estava carregando na cabeça dele. Tão bonito, colorido. Cláudio, você fazia, tinha noção que estava carregando tudo isso aí dentro? Não? Então, se você me permite, nós besterologistas acreditamos, tanta coisa bonita assim não pode ficar guardada aí dentro, Cláudio. Você tem que pôr para fora e no lugar certo. Deixa eu ver. Ah, tá com outra cara, Cláudio. Tá... Cláudio, você pode se levantar para o pessoal ver como é que você ficou? Olha só. Muito obrigado, Cláudio. Olha só, esses aplausos são para você. Olha o que acontece quando você coloca o que tem de melhor e mais bonito para fora, Cláudio. Você se destaca na multidão. Muito interessante. Eu quero até pedir desculpa se eu dei torcicolo em alguém aqui da frente, não é? Mas você sabe uma coisa, Cláudio, que a gente estava vendo aqui hoje? A gente estava falando tanto em mudança de atitude, mudança de consciência. E existe, sim, um movimento que para alguns é mais fácil, para alguns demora mais, para alguns não acontece. De sair, é verdade, é fato, de sair desta zona de conforto, de olhar sempre para o lado mais óbvio da sala, para ver o que tem no outro ângulo, no outro ponto de vista, o que tem em volta. Então, obrigado por ter nos ajudado a viver esta experiência coletiva e a ilustrar esse ponto tão bem. Uma salva de palmas para o Cláudio. E agora, meus queridos, olha, agora que todo mundo está ouvindo muito bem, porque a gente vai ouvir música. E também esta música está todo mundo convidado a chacoalhar o esqueleto como forma, justamente, afinal de contas, saúde é uma coisa também que faz parte da sustentabilidade. Eu vou apresentar... É verdade, ó, afinal de contas, não é? A gente faz para o planeta o que a gente faz para a gente, se trata mal. E depois a gente tenta consertar. Mas, com consciência, a gente pode mudar essa história. Queridos e queridas, eu quero apresentar para vocês uma organização não governamental chamada Meninos da Lata. Ela é também conhecida como Grupo Arte na Lata. E é um tremendo de um projeto social.
E hoje vocês vão ter a oportunidade de conhecer um grupo musical que é composto por crianças, adolescentes e jovens, liderados pelo Jota Ribeiro, que é um jovem músico, percussionista e fundador dessa iniciativa, que transcende hoje os limites da cidade de Osasco, onde eles nasceram. Porque além do trabalho de música, o Arte na Lata mantém no berço onde ele surgiu, no Jardim Pirapitinga, em Osasco, um projeto social oferecendo curso de informática, flauta doce, bordado, inglês, violão, cavaquinho, oficina de percussão e ritmo a partir de material de sucata, oficina de artesanato. Ainda esse espaço mantém uma biblioteca, videoteca e um cineclube, vejam vocês, com mais de 400 títulos de filmes. Tem um trabalho seríssimo de alfabetização de adultos e reforço escolar, e todas estas atividades são inteiramente gratuitas para a comunidade e para os seus familiares. Importante dizer que não há apoio dos poderes públicos, e sim contribuições de voluntários e amigos do Arte na Lata. Portanto, convido todos vocês a se tornar um contribuinte do Arte na Lata, mas agora convido todos vocês a desfrutar da música de Arte na Lata! Do batuque, coisa e tal, tá querendo bar.
O brasileiro vive na raça. O pagode é o canto da massa. Tá plantando até bananeira. É José, João, é Ferreira. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão. Hey, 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 quebra. Recaba de cá, recaba de lá. Tá querendo vá. Um olho daqui, outra acolá. Tá querendo balança. Na palma da mão pro povo esquentar. Tá querendo balança. E blá, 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 e blá, blá, blá. Tá querendo balançar. I got my mo, love it, love it, love it, Jojo. I got my mo, love it, love it, love it, Jojo. I got my mo, love it, love it, love it, Jojo. I got my mo, love it, love it, love it, Jojo. E a galera lá do Monte Salgueiro de Tigal. Os meus olhos coloridos me fazem refletir que eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. O meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados. Não me querem nem rolar. Você ri da minha roupa. Você ri do meu cabelo. Você ri da minha pele. Você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você, o povo brasileiro, tem sangue de crioulo. Tem cabelo duro. Eu sou sarará crioulo. Eu sou sarará crioulo. Sarará, hey, sarará, ho. Sarará crioulo. Sarará, hey, sarará, ho. Sarará crioulo. Me fazem refletir que eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. O meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados. Também querem nem rolar. Você ri da minha roupa. Você ri do meu cabelo. Você ri da minha pele. Você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você, o povo brasileiro, tem sangue de crioulo. Tem cabelo duro. Eu sou sarará crioulo. Eu sou sarará crioulo. Sarará, hey, sarará, oh. Eu sou sarará crioulo. Sarará crioulo.
muito obrigada pela presença de cada um de vocês. Obrigada pela oportunidade. Muito obrigada. Arte na Lata, senhoras e senhores! Maravilha! Gente, que demais! Sensacional! Gente, foi tão bom, tão bom, tão bom, que eu queria convidar vocês para ficar. E aí, ó, porque a gente vai entrar na premiação agora, ia ser o máximo. Vocês topam? Pode ser? Valeu, então. Meu, você é um caso à parte, assim, sinceramente, olhando você, não é verdade, porque ninguém mencionou aqui nas coisas que a organização faz, escultura capilar, e a sua, não, é verdade, assim, eu fiquei emocionado, porque assim, eu olhei e pensei, Amy, no Jardim das Samambaias, tá, olha, tá maravilhoso, tá maravilhoso, muito obrigado. E quando eu ouvi a voz dessa menina, falei, realmente, ela está no meio de nós.